viagem a gente se sente assim tão bem estar perto delas, né? De conversar, de um abraço é o suficiente. A gente se sente protegida, amada. E é isso que elas representam: amor, fé, doação. Então eu posso dizer que eu ganhei um presente, né? Eu não tenho nada a pedir, simplesmente agradecer a Deus. Aí são as pessoas maravilhosas mesmo, são tudo de bom elas são, muito as pessoas de Deus mesmo, abençoadas. Me sinto muito feliz trabalhando aqui, é uma honra para mim. Eu me sinto muito à vontade aqui, a gente não vê os cara feia, né? Só oração, reza e tudo naquela serenidade, na maior perfeita harmonia. E ver um grupo de jovens, mulheres jovens, e doa sua vida a Deus para acolher, é muitas bênçãos. Então, o que eu tenho a dizer mesmo é só louvar e agradecer a Deus pela presença de cada uma, pela presença das nossas mexicanas que vieram se implantar o mosteiro, a todas elas, as que permanecem conosco e as que também já foram. Foram muitas bênçãos e continua sendo. Eu me sinto muito realizada, né, dentro do carisma agostiniano Recoleto, né? Não me arrependo de tudo que deixei para trás, né? Uma vida estruturada, tudo bem, já encaminhado, né? E comecei do zero, né? E hoje tenho uma base, né? Sei que é um desafio você ser monja, né? Você abraçar a vida contemplativa, mas eu me apaixonei por esta aventura de amor. Né, porque é um projeto que Deus tem na vida de cada um de nós e Ele chama, e eu sinto esse chamado dele, né, e quero que a cada dia responder com amor, né, um amor que Ele cada dia vai me envolvendo mais. Essas flores que vieram fazer história em Guaraciaba e trazer esta nova forma de pensar, de acompanhar as famílias aqui, porque aqui é conselheiro, aqui é psicóloga, aqui é mãe espiritual, aqui é juíza, mas nós estamos aqui recebendo amor, porque o amor tudo vence, tudo crê, tudo suporta, né? Eu só quero agradecer, gratidão. Mas mosteiro, uma monja. O amor é um sinônimo só de amor. O amor é doação. Aqui é um sinônimo de doação a serviço de Deus. Eu vi uns seminaristas, que são da OAR, né? Da Ordem, e eles começaram a falar das monjas, né? Só que eu pensei assim comigo, mas não. Monja não, porque vive trancado no mosteiro e não, o que que eu poderia, né, fazer pelos pobres, pelos que são necessitados, estando trancada lá? Mas aí, quando teve o próximo encontro, que era de carismas, eles foram de novo e eles falavam para mim: ah, se nós somos alegres, as monjas são mais. E eu ficava assim pensando comigo, mas como monjas alegres? Porque eu tinha essa concepção de que eram pessoas de rosto assim bem sério e que não podiam conversar muito, mas quando eu conheci realmente elas não são assim, elas não eram assim. Ele me falou sobre as irmãs e me perguntou a possibilidade que teria de que eu fizesse parte desta comunidade. E eu falei para ele, eu perguntei logo se era irmãs de clausura, que ficava fechada e tal. Ele me falou que sim. Então eu falei para ele que não continuasse, que eu não queria.
Aí, como é uma monja, eu digo, as monjas são de oração, rezando, daquele jeito que você vê elas ali na missa, elas são lá dentro, trabalhando, cada uma tem uma função, né? Uma faz uma coisa, outra faz outra, e em oração todo tempo, rezando por nós. Então assim, Guaraciaba ganhou muito, né, com essas beldades, eu digo, posso chamar assim, né? Que aqui é uma segunda casa para mim, né? De encontrar aqui as florzinhas que vieram muito contribuir, né? Aqui com, não só com a praticidade, a espontaneidade, a doação, mas assim como a espiritualidade. Realmente é uma experiência difícil de expressar. Muitos sentimentos dentro da gente encontrados, né? Muita mistura de sentimentos, medo ao desconhecido, curiosidade também de como ia ser isso, ia dar certo ou não ia dar certo, né? Mas ao mesmo tempo, todos sentíamos essa confiança, né? Confiança de que, com a graça de Deus, se era que Ele queria mesmo essa fundação, pois Ele levaria à frente, né? Para a gente era estranho uma casa tão grande construída no sítio Sussuânia. E por que lá? Se elas já estavam aqui, por que não construir na sede, onde teria mais acesso às pessoas? Era uma construção muito grande, o que é que iam fazer lá? Então, surgem muitas coisas. Aí apareceu a Fundação do Brasil. Aí me ofereci voluntária. E até agora, graças a Deus, estou aqui. Aí foi outro sim a Deus, porque sabia que tinha que deixar a família. Já não, porque tinha costume de todo aniversário, toda a solenidade, estava lá minha mãe, todo mundo, meus irmãos, cunhados, sobrinhos, todo mundo. E eu pensava assim, em isso, que tinha que ser um desprendimento assim, total mesmo, e sem conhecer o país, nada, a língua. Foi porque quando eu a conheci pessoalmente, para mim foi como um momento assim, muito mágico, sublime, que foi na ordenação de um padre. E quando eu a vi, aquelas irmãs todas assim, bem formadas, com hábito preto, aí eu senti algo muito diferente. Meu coração realmente estava assim, batendo muito forte ao conhecê-la. A gente viveu mais na expectativa, né, de que se iria acolher essa proposta, né, de vida contemplativa à juventude. Mas graças a Deus, desde o começo, seja por curiosidade, seja por querer mesmo, né, abraçar esse estilo de vida, muitas jovens foram se aproximando, muitas jovens até hoje, né, muitas se aproximam, umas por curiosidade, outras por querer mesmo este estilo de vida. Então tem sido também, por esse lado, tem sido uma experiência muito positiva. E achava muito bonita assim, a maneira delas se vestirem, como elas se comportavam, né? Assim, a comunhão entre elas saiu sempre, né, de muitas, estavam presentes. Dificilmente a gente podia ver, né, elas assim, como são de clausura. Mas eu lembro a primeira vez que eu vi elas, né, estava com poucos dias que elas tinham chegado aqui, né, em Guaraciaba. Então essa imagem nunca saiu da minha cabeça.
primeiramente o chamado de Deus, né? Nunca pensei assim sair do país, nunca pensei assim deixar a família, né? Era o mais complicado, né? Viver longe da família, também da comunidade, mas acho que humanamente assim o que mais pesa é deixar a família, né? Aí foi um chamado de Deus, né? Esse desejo no meu interior de quando surgiu essa proposta, eu senti dentro de mim esse chamado de Deus a dar uma segunda resposta, né? Porque não é fácil. Mas aí eu senti dentro de mim esse chamado, aí respondi sim, foi muito difícil dar esse sim, noites sem dormir, pensando se era mesmo a vontade de Deus ou um desejo meu, mas afinal eu pensei, é a vontade de Deus mesmo, e eu acho que dar essa resposta me vai deixar muito mais feliz, porque se eu digo não, não vou me sentir feliz. Monjas contemplativas, para a gente, uma impressão que a gente tinha que era um grupo de idosas que estaria dedicado a rezar. Mas assim, a gente não tinha ideia do quem seria, como seria, era apenas muitas inquietudes e indagações. Ele falou sobre o mosteiro, se eu vendia o terreno. Aí eu disse assim, Frei João, se fosse para o mundo, eu nem vendia, nem doar, não fazia nada, mas como é para Deus, porque eu tenho ele, porque foi Deus que me deu. Se eu tenho, foi Deus que me deu, eu estou devolvendo para Deus. Naquele tempo, sinceramente, eu nunca tinha escutado falar em monjas, né? Assim, no momento eu não imaginei muita coisa, não, né? Até porque eu não tinha conhecimento como era assim, a vida delas, né? Como elas viviam. Eu não tinha, assim, pouco conhecimento, só que vinham de outro país para cá. E fiquei surpresa, né? De tão longe, né? Como era que a minha mãe tinha sido escolhida, né? Deus foi muito misericordioso comigo, que eu não desisti, porque as tentações eram demais. O pessoal dizendo que eu estava tirando dos meus filhos, que eu tenho um filho que é especial, que eu estava tirando dos filhos para dar para umas pessoas que eu nem conhecia. Aí Deus achava que eu ia passar por um momento difícil, aí colocaram elas na minha vida, porque se não fosse elas, eu não sei o que, que seria de mim, mas Deus prepara as coisas tudo na hora certa. Elas fazem parte da nossa família, são membros da nossa família. Hoje são pessoas que a gente pode contar em momentos de dificuldades, quando a gente está precisando de um conselho, de uma palavra amiga, de oração, sempre elas estão presentes na nossa vida. Tanto nos momentos felizes, como também naqueles momentos tristes, né? Desagradáveis, que de repente a gente passa por essas coisas. E elas sempre estão ali do nosso lado e eu posso dizer que elas são um porto seguro. E aqui, corri aqui para as monjas de novo. E aqui elas são as baluartes, elas mesmo tentando me ajudar na singeleza delas, mas elas tinham uma fortaleza interior que só pode ter vindo de Deus mesmo, sabe? E me botava do chão, eu tinha que emergir. Aqui é minha resiliência. Quando eu venho aqui, eu sinto que eu recobro sangue novo. O principal é não perder de vista seu ideal, seu foco, o essencial que é nossa vida de oração. É como, às vezes eu falo para as meninas, é como uma fonte de lá que você tem que beber todo dia para poder continuar na frente no meio das lutas, essas coisas que acontecem. Eu tenho uma boa interação com a comunidade. Eu, sendo eu mesma, consigo me relacionar bem com todas. Porque isso já é uma coisa de mim, né? De conversar, de rir. E às vezes eu pensava assim, não, como eu sou desse jeito, né, sabe-se lá, são muito sérias. Mas tem sido bem, graças a Deus, a minha convivência com todas aqui, graças a Deus. Fui gostando, eu quero essa vida para mim, né? Então passei um ano de acompanhamento, então muito bem acolhida por elas, né? Me sentia em casa, então eu dava graças a Deus quando chegava o dia de eu vir para cá. Esse desprendimento
eu que às vezes eu fico explicando para elas, você deixa tudo e sente o que está deixando. Quando vem a lembrança, a saudade, aquela vontade de lo que você vivia, falo, esse é o momento que você está mostrando a Deus que Ele está dando o que mais gosta desta vida. Porque não teria graça oferecer alguma coisa que você não gosta. Eu queria direcionar-me esse momento para as jovens, porque eu também sou promotora vocacional. Dizer que não tenho medo, que no momento em que você está fazendo um discernimento vocacional, aparecem dificuldades, aparecem provações ou algum sonho que você queria, mas que você tenha sempre a confiança, a coragem de buscar uma comunidade contemplativa e ser feliz. Eu acho que a gente pode se firmar bem nas belas palavras de Santo Agostinho, quando ele diz que a medida do amor é amar sem medida. Então, assim, Guaraciaba realmente recebeu e teve o privilégio de ter esta família. Pode sim chegar a muitas outras meninas que desejam também essa vida. E esse carisma, assim, primeiramente em mim, como nosso pai Santo Agostinho dizia, ele me fez entrar dentro de mim, que eu buscava fora, muitas vezes, calar esse chamado, às vezes, né? Porque às vezes a gente quer fugir, eu queria fugir. Mas foi dentro do meu coração que eu encontrei o complemento aqui para a minha vida. E eu creio que, como nosso pai dizia, voltar ao coração ajuda todo mundo, não só praticamente quem quer viver na vida consagrada ou sacerdotal, mas a todos. E mesmo que não sejam chamados para a vida contemplativa ou para a vida ativa, assim, na nossa família, na ordem, mas esse voltar ao coração é sempre importante, é sempre necessário. Embora, é claro, que a gente queira que também sempre venham mais pessoas fazer parte, né? Dessa nossa vida, desse nosso carisma. Você que gosto muito, sobretudo, assim, da vida comunitária, da vida de oração, nessa doação, nasci no meio dos irmãos. Eu sempre falo que eu não nasci para viver sozinha, não. Mas eu acho assim, se voltasse a nascer e Deus me chamasse de novo, eu seria de novo monja agostiniana Recoleta. Me sinto muito feliz no meu carisma. O papel, acho que é o testemunho, né, do nosso carisma agostiniano Recoleto, né, que a gente tenta viver, tenta transmitir com nossos defeitos, com tudo que seja, mas tentamos transmitir e transbordar para fora o que é nosso carisma, o que é nosso próprio. E isso o povo sente, o povo experimenta, o povo gosta desse nosso carisma de fraternidade, de união. Então isso de alguma forma está transparecendo para fora, né? E eu acredito que esses 15 anos fizeram com que as raízes dela realmente adquirissem realmente os lençóis freáticos. Já não morre mais. Mas eu acredito que os frutos já estão sendo colhidos, né? E que a propagação da semente está sendo de uma forma bem salutar, está caindo em terrenos bem, bem, bem férteis e com certeza vai ter muitos, muitos frutos vindo por aí, muitas árvores, né? Eu acredito que é questão de divulgação. Para este aqui ser uma matriz e outros mosteiros futuros, quem sabe? Primeiramente, agradecer a Deus por esta experiência desta fundação, agradecer sua misericórdia, sua graça para cada uma de nós e agradecer também a todas as pessoas, primeiramente o nosso bispo, Dom Francisco Javier, nosso bispo emérito, agradecer a nossos benfeitores, à ordem, a nossa ordem. Agradecemos profundamente a ajuda que sempre nos tem brindado, a ajuda material, a ajuda espiritual,
que tudo apoio na oração da nossa ordem e também de muitas pessoas que têm colaborado com os bens materiais e também com a sua oração. Obrigada a todos.